Já era madrugada quando um acidente envolvendo duas motos deixou uma pessoa ferida. Segundo apurado, o condutor desta moto, Pop 100, seguia pela Rua 48 na contramão da direção, quando no cruzamento da Avenida 45 provocou o acidente com outro motociclista, que seguia pela Rua 48. Com a colisão, o motociclista Antônio Nogueira, de 42 anos, sofreu ferimentos leves. A unidade do SAMU foi acionada e prestou socorro à vítima. O condutor da moto Pop 100, que provocou o acidente, fugiu do local sem prestar socorro. Ainda segundo informações, pouco antes da chegada da polícia, o indivíduo que provocou o acidente retornou ao local com um grupo de amigos e retirou a moto. Nem ele e nem a moto foram localizados. Ele estava consciente, orientado, porém ele estava referindo uma dor torácica devido à própria lesão, né, do impacto. Ele deve ter batido, né, ter tido uma contusão no tórax. Ele inspira cuidados até por conta dessa dor, né, que ele está referindo no tórax. Mas deve ser um paciente leve. Agora vai ser feitos os exames, né, os exames complementares e uma avaliação mais criteriosa pela médica do pronto-socorro. Com informações de Barretos, Leonardo Tomazini para o Programa do Léo.